Fala aí, galera, aqui é o João gravando mais um vídeo para vocês e hoje vamos falar sobre Horrors of the Universe. E é a primeira vez que eu faço um vídeo demonstrando como fazer em Horrors of the Universe. Então vamos começar o vídeo. E aqui nós estamos, em Horrors of the Universe. Gente, a gente tá na atualização de 2021 e tá muito bonito. Não mudou quase nada, mas agora tem uns poderes novos. Bom, essa atualização ficou muito bonita, então vamos ir lá, vamos criar o nosso novo personagem. Como dá pra ver, nós vamos criar um novo personagem, mas isso daqui ignora. Ó, vamos criar um novo personagem. Aqui. Ó, gente, se vocês não tiver a outra paleta de cores, essa paleta aqui pode improvisar com a outra paleta de cores. Então, vamos pegar aqui. Se você não tiver essa esposa, compra essa daqui. Tá, vamos vir em cabelo. Essas coisas aqui eu vou ter que pagar. Comprar, né? Dinheiro do jogo. Aqui temos esse cabelo. Nós temos que pegar esse cabelo. Né? Vamos pegar ele. Vamos colocar ele aqui. Daí já vai dar uma impressão de Sonic. Porque hoje vai ser o tutorial de como fazer o Sonic. Vamos vir aqui em Chris Ares. Tô bugado. Tá. Do mesmo jeito, vamos vir aqui e vamos colocar verde. Porque a gente quer fazer o Sonic. A gente vai precisar disso daqui. E a gente vai precisar disso. Agora vamos colocar nessa cor. Chapéu. Se você tiver alguma coisa parecida com a orelha, ó. Vamos colocar esse daqui, porque vai parecer mais ou menos o Sonic normal. Vamos pular um pouco. Vamos colocar aqui. Em pés, a gente coloca isso. Aqui. E braços aqui. Daí você me pergunta, João, onde que tá aquela barriguinha do Sonic? Aqui. Pronto. Agora nós temos o Sonic. Só me dê um minutinho. Pronto. Mudei o nome do personagem pra Sonic. Tá. Agora, que poder eu posso usar, João? Vamos vir aqui. Que poder você pode usar? Ó. Vamos pegar esse daqui. E colocar assim. Na mesma cor do Sonic. Como eu não tenho dinheiro, Sonic vai estar um pouquinho incompleto. Então. Tem que improvisar com as coisas que eu tenho aqui. Isso daqui é do jogo mesmo. Tá, vamos continuar. Bom, tem algumas coisas muito legais nesse jogo. E algumas eu não posso comprar porque eu sou pobre. Tem muitas coisas legais de referências. E isso eu admito que é muito legal. Em combo, a gente pode comprar essa daqui. E essa daqui. Porque vai ficar legal. E daí eu mostro a experiência com o Sonic. Agora eu vou voltar com vocês de novo. E aqui está o Sonic, minha gente. Se você já fez o seu Sonic aí na sua casinha com Horrors of the Universe, parabéns, você conseguiu. Você conseguiu não fazer um Sonic totalmente feio. Mas vamos vir aqui. Vamos vir em modo luta.
e vamos escolher o nosso Soniczinho. Ó, não se importe qual a cor do personagem aqui. Vamos vir aqui, vamos colocar e agora vamos vir Cid. E depois eu posso ensinar como fazer um negócio. Deus, né, no caso. E esse é o tutorial de como fazer o Sonic na hora de ter o universo. Ficou bem bonito até. Não ficou pior de todos, mas ficou até bonito. Então, deixe seu like antes que acabe o vídeo e se inscreva no canal.